Fala, meus amigos, mais um episódio começando. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal aqui. E hoje vou apresentar para vocês o novo integrante do time, um Classic Physique Pro, que já se destacou na cena lá fora. Foi um dos únicos dois que já se destacou lá na gringa, nos campeonatos profissionais. Eu acho que você aí não conhece ele. Quem compete na Classic Physique Pro sabe quem ele é, sabe que ele vai dar muito trabalho. O pessoal não fala muito dele, acaba esquecendo ou acaba até não conhecendo. Trouxe ele pro time, ele vai ter essa oportunidade. Nós vamos trabalhar junto e ele vai começar a ser falado junto com o pessoal aí que tá no topo da mídia dessa categoria. Hoje vou apresentar para vocês Caio Bonfim. Aqui, ó, meu brother, seja muito bem-vindo ao Elite Squad. É o nome do time, decidi agora há pouco. Onde eu vim cair, mais uma vez. E lembra que eu sempre falo para vocês, aproveita as oportunidades. E o Horst aqui tá agora me dando mais uma e eu vou agarrar ela com... Antes de qualquer coisa, eu já vou pedir para colocar uma imagem, algumas imagens do Caio competindo no Classic Pro. O shape dele, excelente, elogiado por muitos gringos lá fora. E hoje nós vamos sentar aqui, vou explicar para ele e para vocês como vai funcionar essa parceria e até onde a gente pode chegar. Antes de mais nada, eu vou virar o boné para não ficar com sombra na minha cara. O Rockball boa. Bom, seguinte, estamos com o Andrezão, nosso Nutri, vocês já conhecem. Ele vai dar um suporte aqui para todo mundo que passar por aqui. Novo integrante do Elite Squad, nada mais, nada menos, que Caio Bonfim. Vai dar muito trabalho, vai competir esse ano, né? Boa. O campeonato que vai ter aqui no Brasil, certeza, eu vou estar lá. Vai apresentar. Ok. Já tô representando agora. Boa. Já nesse vídeo. O Caio, ele, com a pandemia e tudo mais, fechou o comércio dele e tal, teve que ter outras prioridades, acabou ficando quase um ano e meio sem treinar. Agora retornou, a gente conversou. E foi a partir dele que eu bolei essa ideia. Eu falei, pô, eu vou pensar num jeito de eu poder te ajudar, mano. Vou pensar num jeito de eu poder te ajudar. E demorei uns 5 dias, 6 dias pra chamar ele. Aí chamei ele e falei, mano, eu vou montar um time e eu quero você dentro. Falei, você topa? Ele falou, pô, top a caralho. E não cortando, acho que de tantas vezes que eu já... De repente, pra quem vai assistir, eu já pedi ajuda. Eu não achei nem que você ia... Como todos que eu já pedi, que eu não ia nem ligar, se importar. E realmente é diferenciado. Não, porque eu falei pra ele, eu acredito, mano. Não é você pediu ajuda, eu vou ajudar por dó, não. Eu vi uma oportunidade de te ajudar e a gente trampar junto. Eu vejo um puta potencial, não só potencial, mas coisas concretizadas. Só você e o Edoc, até agora, foram lá fora e realmente trouxeram um resultado. Todo mundo aí, os meus amigos da Classic Physique Pro, que eu gosto muito, que eu torço como se fossem meus irmãos, eles são muito queridos, são muito elogiados, são muito admirados por mim e por todos. Mas até agora, os únicos que foram lá fora e realmente trouxeram uma colocação boa foi o Caio e o Edoc. Vamos fazer ele subir melhor do que ele já subiu. Ele vai conquistar coisas que ele nunca conquistou. Como eu disse aqui pro Ninja, vou dizer pra ele. No que a gente vai ajudar ele? Eu não vou preparar ele, ele já tem um preparador que é o Adam. E a gente vai trabalhar em conjunto. Pra ele, o que eu vou ajudar? Ele tinha uma loja de suplemento, não tem mais. Se precisar de um apoio, de uma suplementação na preparação, vai ter. Eu vou dar pra ele. Se faltar um pouco de grana, se faltar alguma coisa na dieta, se eu não conseguir um patrocínio de marmita, vou dar uma ajuda financeira para ele poder completar a dieta, porque ele tá no Elite Squad. E eu não vou deixar quem tá no Elite Squad jogar um futebol com a chuteira rasgada, entendeu? Então a gente vai chegar todo mundo lá para representar. Vamos aqui trabalhar juntamente com o André para o ajuste fino, por assim dizer. Vamos fazer a medida de dobras, a biopendância, fotos, tirar a medida. E aí assim o Adam vai poder, juntamente com o visual, comparar o que melhorou na balança, quanto de água tá, quanto não tá. Isso para o ajuste fino de uma finalização não tem preço. É muito bom para o coach e para o atleta também. Então, fora isso também, a visibilidade. Ele vai estar com um super personagem do canal. Vai representar o Elite Squad. Vai competir contra Ramon, vai competir contra Zancanelli, que são meus irmãos, eu amo muito. Mas, né, os meninos já estão
voando. E como eu disse, nesse time eu quero pessoas que eu admire, que eu acho que tem um potencial, mas que tá faltando alguma coisa. Ele não tá faltando um coach, mas falta uma visibilidade. Talvez agora fechou o comércio. Eu sou comerciante, eu sei como é que é chato. Fica dívida, meu. Você tem família, tem filho, tem? Pois. Entendeu? Precisa pôr comida dentro de casa. E o cara não quer deixar de competir. Se ele não tiver uma ajuda, se ele não tiver um suspiro, fica embaçado. A cabeça não fica boa, a família não se dá bem. Então tem que estar tudo entrosado, principalmente dentro de casa. Mas a família é o nosso ponto forte. Até o pessoal fala, ah, mas hoje em dia, né, o pró tem que estar estabilizado para você ajudar. Mas eu acho que eu duvido o cara que tem o direito a um pró card, que tem de repente o direito de competir no seu país, que nem vai acontecer, e não vai para as cabeças, entendeu? Vai fazer das tripas ao coração. Só que é diferente agora com o suporte, né? Com alguém me apoiando, com toda uma equipe aqui preparada. Eu vou dar o meu máximo. Serão 7 meses, né? Sete meses daqui pra lá. E tempo de sobra. Eu nunca fiz uma preparação por mais de 5 meses. Então, tem tempo de sobra ainda. Mas também nunca ficou um ano e meio sem treinar. Sim. Então, tem que trabalhar dobrado. Bom, fora isso, você competiu os dois campeonatos pro? Dois pro. Eu competi em Pittsburgh, né? Eu ganhei. Tudo começou assim, eu ganhei no Olympia Las Vegas o amador. Naquela época que separou as duas federações. E já tinha direito ao Procard aí. Ganhei na Sênior. Isso em 2017. Foi em 2017. Tava lá. Daí eles me negaram o Procard. Daí no ano seguinte veio o Olympia pro Brasil. Eu falei, mano, não me deram lá, eu vou ganhar aqui. Eu vim e ganhei aqui também o Olympia aqui no Brasil. Toma. O amador, daí ganhei o Procard. Daí com 3 meses eu já falei, meu, tinha o Pittsburgh, né, no início do ano. Pittsburgh é janeiro, agora, aconteceu agora, né? Eu peguei, fiz um boletão lá, um carnezão pra ir pra fora, e fui lá e peguei um top 4. Competi com o Alex Cabruneiro, entendeu? Com os outros nomes, fortes. Depois, já na segunda semana, eu já emendei, foi até que eu conheci o Ulisses também, que é clássico, que todo mundo conhece. Ele me cedeu a casa dele lá, que eu tava sem condições também. E peguei um top 7 no New York Pro também, de 39 atletas. Porra. Top 7 de 39 é foda, mano. Porque a Classic, ela é um bagulho muito específico, mano. É o árbitro gostar, mano. Tipo, não, assim, não, eu sei. Beleza, ser bom, beleza, né? Destaca muito, não só pelo físico melhor que o dos outros, mas pelo posicionamento dele no palco, assim, né? Aí depois, terceiro, quarto, quinto, sexto, a Classic tá todo mundo muito bom, mano. Mas você vai pensar, todo mundo americano muito tem bom, uma foda. Você pensa, você olhar 39 caras no backstage, você fala, meu, tipo assim, Deus, só de eu estar aqui já tá ótimo. Né? Jamais eu pensei que eu ia nem ser chamado no primeiro confronto, entendeu? Na hora que me chamou com o Keone Pirkson, Cambroneiro, os caras, eu falei, mano, eu tô com esses caras aqui, tipo, confrontando, entendeu? Então, tipo, é surreal. Eu não acreditava, mas o que a gente sempre fala, tem que acreditar, tem que meter as caras, tem que ir pra cima, tem que correr atrás dos seus sonhos. Tem que chegar no bagulho fulminante e acabou, porque é isso que te faz aparecer no palco, mano. Se você chegar no bagulho e falar, mano, será que é pra mim, será que não é? Mano, vai pro bagulho, porque se você tiver um pouquinho melhor, um pouquinho pior, mas chegando, não arrogante, sim, chegar tipo assim, ó, feliz no palco, mano, posando, dobro o bicho, pá! Não ficar tipo, oh, tô cansado, é foda, mas fica morrendo no dia do palco e tal, mas isso é a diferença, mano, tá todo mundo morrendo. Se você, mesmo morrendo, chegar cabuloso, tem que chegar cabuloso, mano. Eu já presenciei muito isso, muito atleta que de repente tem um físico surreal, e o cara que de repente não tá tão bem preparado, mas o cara desenvolve alguma coisa em cima do palco que ele acaba ganhando. Às vezes o cara vai fazer o duplo bíceps, na hora que ele tá chamando o peitoral melhor lado, já passou o duplo bíceps. E a Classic tem uma particularidade, né, que eu vejo muita gente errando. E você tem, ela tem um macete, ela, que muitas pessoas erram. Ainda mais essa transição que eu tô fazendo de Open pra Classic, de 212 pra Classic, de Men's Physique pra Classic. A Classic é um negócio que é só dela. Classic é uma arte, né? Todas as categorias são, mas a Classic é um bagulho surreal. Tem que ser pensado desde o primeiro momento que você, o jeito que você pisa, sim, no palco, até a hora que você vai sair, a malemolência em cima do palco. Não é só uma, até a apresentação, não é só uma apresentação, né? Tipo, você vê muito lá fora os caras fazendo isso, né? Tipo, cada gesto é pensado e é calculado. Isso nós vamos trabalhar também. Então, vamos fazer uma bioimpedância? Bora fazer. Fazer uma bioimpedância só pra gente tirar a base. Como a gente vai começar? Não vamos pedir ainda pra você fazer pose e tal. Daqui, talvez no próximo. Talvez daqui um mês. Certo. Vamos ver.
Eu vou trazer um resultado bom pra vocês aí. Agora vai filmar de costas, pessoal. Fechou? Beleza. Vai. Vamos ver como é que tá o peso. Bora lá. Pode filmar o shape sim, tá, né? Tá tirando, cara. Tá bom pra porra. Um ano e meio sem treinar desse jeito, cara. É o Hércules, cara. Pode segurar assim. Deixa posturado. Deixa aqui. Tem as costas boas, né? Tem. Quadrado lombar bem, ó, acentuado. Primeira dobra, tríceps. Segunda dobra, subescapular. Terceira dobra agora, abdômen. Quarta dobra agora, a gente vai fazer axilar média. Quinta dobra agora, peitoral. Sexta dobra agora, a perna direita pra frente, coxa medial direita. Isso. Sem fazer força. E por último, agora a sétima dobra, supra-ilíaca. Bom, então a gente realizou as duas avaliações para ter uma comparação, para a gente ter uma evolução daqui duas, três semanas, de acordo com o progresso que você vai ter de treino e de dieta. Vamos falar um pouquinho da importância da avaliação da bioimpedância. A bioimpedância, ela me mostra a análise de massa magra segmentar por região. Então, no fisiculturismo, a gente tem que criar a simetria perfeita. Então, nesse tempo que você ficou aí sem treinar, um ano e meio, a gente viu que a região onde precisa trabalhar mais são as pernas. É onde você tem menor proporção de massa muscular comparado à parte do tronco e braço. E também a gente consegue fazer a evolução com as dobras para a gente ver a maturidade muscular e saber aonde você precisa trabalhar mais. Então por isso que é importante a gente fazer as duas avaliações. Uma me mostra onde a gente precisa trabalhar, e a outra eu consigo saber o quanto você tem mais de gordura ou mais músculo para a gente conseguir criar aí o aspecto mais estético para sua categoria. Claro que o Adam vai precisar mais disso no final, na reta final, e isso vai ajudar ele bastante. Agora é mais ali no que ele já montou pro Caio, vai ver a evolução no espelho ali de duas, três semanas. Vai mudando, não sei se ele tá montando seus treinos também. Passou alguma coisa já? Passou também, isso eu é legal. Tava parado, né, pra voltar. Aí com isso é legal também que ele consegue melhorar ainda o esqueminha do treino. Mas, meus amigos, vou contar uma novidade pra vocês. Primeiro já dá uma curtida aqui, se inscreve, ativa a notificação, que o que vem aí é pesado. Agora, vou descer com o Caio lá na Aqua Academia. E tanto ele quanto vocês vão conhecer o novo integrante do Elite Squad, um atleta da Open profissional que está há 6 semanas da competição, pesando nada mais nada menos que mais de 130 quilos. Vamos lá no próximo episódio. Tamo junto.